Você acredita em lendas urbanas? Nesta história assustadora e emocionante. Conheça a trágica lenda da noiva da estrada, menos um espírito que vaga à noite pelas estradas desertas, chorando por um amor que nunca chegou ao altar. Muitos dizem ter visto sua figura vestida de branco, pedindo carona, chorando no acostamento ou surgindo no banco de trás do carro sem aviso. Seria apenas imaginação ou uma dor que se recusa a descansar. Prepare-se para mergulhar em uma narrativa cheia de suspense, mistério e emoção. Aperte o play, mas cuidado se estiver dirigindo à noite. Inscreva-se no canal para mais histórias sobrenaturais, lendas urbanas e mistérios reais. Compartilhe com quem ama histórias de arrepiar. Às margens de estradas esquecidas, onde o vento assovia como se carregasse segredos antigos, há uma lenda que atravessa gerações em sussurros e arrepios. Dizem que, quando a noite cai e a neblina dança sobre o asfalto como véu de mistério, é possível ver uma mulher vestida de branco, com os olhos cheios de um vazio que não pertence a este mundo. Ela parece sozinha, descalça, perdida no tempo. É o espírito da noiva abandonada, aquela que nunca chegou ao altar. Às vezes pede carona. E se alguém tem coragem de parar, ela entra, agradece com um sussurro e desaparece alguns metros depois. Outros avisam: se vir uma mulher de branco pedindo ajuda na beira da estrada, siga em frente, reze em silêncio e não tente entender. Seu lamento ecoa entre os galhos das árvores, seu perfume de flor murcha ainda flutua no ar, e seu olhar vazio ainda corta o coração de quem cruza seu caminho. Que ela reconhece nos olhos alheios a mesma dor que a fez vagar, e que por um instante ela para, encara, entende, como se dissesse: eu sei o que você sente. Gente que abandonou a estrada, que parou de dirigir à noite, que acorda gritando o nome de uma mulher que nunca conheceu, porque o olhar dela não é só triste, é um espelho. Nessas madrugadas, o nevoeiro desce pesado, e o farol do carro mau consegue atravessar a escuridão. É nesse véu de sombras que Helena aparece, ora no meio da pista, ora sentada no banco de trás, ora em pé, ao lado de uma cruz, fincada no chão, onde velas queimam sozinhas, acesas por mãos invisíveis. Um espelho que mostra tudo aquilo que você tenta esconder. As promessas que você não cumpriu, os amores que deixou morrer, os pedaços seus que ficaram no acostamento da vida. Também me prometeram um para sempre, que não existiu. Ela não descansa, não envelhece, não esquece. Vive entre mundos, perdida entre o amor e a ausência, entre a promessa e o abandono. Um choro tão humano e, ao mesmo tempo, tão distante da vida. Porque Helena não quer ser salva. Ela não busca vingança. Ela quer o que nunca teve. Um final. Um sim que nunca foi dito. Uma despedida que nunca chegou. Em outras vezes, surge no meio da pista, obrigando os motoristas a frear bruscamente. E quando descem, não encontram ninguém. Apenas um buquê deixado sobre o asfalto úmido, com pétalas arrancadas pelo tempo. Um som leve, quase como uma canção de ninar, mas que, ao prestar atenção, revela palavras carregadas de dor. Por que você não veio? Por que me deixou sozinha? E o mais estranho é que ela não está falando apenas com o homem que a abandonou. Às vezes, parece falar com quem a escuta, com você, como se, de alguma forma sombria, aquela dor tivesse atravessado séculos,
para encontrar eco em outros corações partidos. Mas nunca deixou de esperar. Os caminhoneiros contam histórias com a voz embargada e a mão trêmula no volante. Alguns juram tê-la visto na beira da estrada, com um buquê murcho nas mãos e o vestido sujo de terra e saudade. Era jovem, doce, com os olhos cheios de sonhos e o coração entregue a um amor que prometeu eternidade. Naquela noite, o vestido já estava pronto, os convidados a postos, a igreja decorada de flores brancas, mas ele nunca apareceu, fugiu, dizem. Outros murmuram que foi assassinado antes de chegar. Ninguém sabe ao certo. Só se sabe que Helena saiu correndo pela estrada, sem destino, gritando o nome dele até a voz sumir. Encontraram seu corpo horas depois, no acostamento, como se o próprio coração tivesse desistido de bater. Desde então, a estrada nunca mais foi a mesma. Outros dizem que ela surge no retrovisor, do nada, sentada no banco de trás, com lágrimas escorrendo em silêncio por um rosto pálido, quase translúcido, mas todos concordam em um detalhe. Sua dor é tão intensa que parece atravessar o peito de quem a encontra, como uma corrente de frio que vem de dentro, uma tristeza que gruda na alma. Reza a lenda que ela se chamava Helena. Ela caminha à noite, sempre à noite, chorando, procurando, esperando. Há quem diga que, se você escutar um choro vindo do mato, não olhe para trás. E, assim, a noiva abandonada se tornou parte da estrada. Algumas pessoas dizem que ela só aparece para aqueles que também estão perdidos por dentro, e depois ela desaparece, deixando apenas o som do choro flutuando no ar. Há motoristas que nunca mais foram os mesmos depois de vê-la. Alguns afirmam que já ouviram sua voz sussurrando dentro do carro, mesmo com as janelas fechadas. Dizem que a presença dela é mais forte em noites chuvosas, quando o céu chora por ela. Há quem jure ter parado numa dessas encruzilhadas e visto uma pequena capela abandonada, envolta por névoa, com as portas entreabertas e um véu branco preso na maçaneta. Tremulando ao vento, dentro dela, bancos quebrados, teias de aranha e no altar uma fotografia antiga, em preto e branco, de uma noiva sorrindo, com os olhos cheios de esperança. O mesmo rosto que aparece nas estradas, décadas depois, ainda esperando o fim de um dia que nunca chegou. Os antigos dizem que, para evitar a presença da noiva, é preciso andar com uma aliança no bolso ou carregar uma flor branca no retrovisor. Superstição talvez, mas na estrada onde os vivos e os mortos se cruzam, toda proteção é pouca, porque Helena não escolhe suas vítimas. E nunca, jamais, responda quando ela sussurrar seu nome, porque aqueles que não resistem, que param o carro, que cedem à compaixão ou à curiosidade, são os que entram no labirinto da lenda e não conseguem mais sair. Um caminhoneiro chamado Damião, conhecido por cruzar as estradas do sul ao norte, desapareceu numa madrugada chuvosa depois de mandar uma mensagem de voz assustadora para a esposa. Ele dizia: tem uma mulher aqui. Ela tá chorando na beira da estrada. Tá me olhando, não consigo deixar ela sozinha. Nunca mais foi visto, só encontraram um caminhão desligado, faróis acesos, porta do motorista aberta e um buquê de flores brancas murchas no banco do passageiro, porque ela não está sozinha. Ela leva com ela os que também foram deixados. E uma vez que ela tocar sua dor, talvez você nunca mais encontre o caminho de volta. Um padre certa vez percorreu a estrada inteira rezando
abençoando cada cruz, cada curva. É o retrato da dor que não tem fim. É a encarnação da espera que nunca acaba. Sonhos onde estão presos em uma capela abandonada, com a porta trancada por dentro, enquanto ouvem passos de salto alto se aproximando lentamente. Pensou ser alguma mulher que precisava de ajuda e parou. Ela entrou no carro, sentou-se calada e pediu para ser levada até uma igreja antiga, no meio do nada. No caminho, o rádio tocou sozinho uma música antiga, daquelas de casamento, e o cheiro de flores invadiu o carro. Quando ele chegou ao local, a mulher havia desaparecido. A porta nunca foi aberta. No banco, só havia um véu e uma marca de sangue no encosto. A noiva caminha até eles, sempre chorando. Mas no sonho, ela nunca fala, apenas olha. E esse olhar não acusa, não perdoa, não implora, apenas mostra. Mostra tudo aquilo que você carrega dentro de si e que fingia não existir. Porque ao longe pode haver uma figura de branco parada no acostamento, com o véu esvoaçando e um olhar que atravessa sua alma. E se você escutar um choro baixo, contínuo, partindo da neblina. Recém-rece, por Helena. Jurava que via o reflexo dela nos espelhos, mesmo em plena luz do dia. Como se ela tivesse ficado presa a ele. Como se ele agora também carregasse parte da dor dela. E talvez isso seja o pior. A noiva não apenas aparece, ela se apega, ela se prende aos corações que também foram partidos e pouco a pouco vai tomando espaço até que o silêncio dela se torne o seu, até que a sua dor se confunda com a dela. É o grito silencioso de todas as promessas quebradas. De todos os finais que não aconteceram. Dizem que naquela noite a estrada ficou em silêncio pela primeira vez em décadas, mas na noite seguinte o choro voltou. Mais forte, mais sofrido, como se ela tivesse ficado com raiva de terem tentado apagar sua história, porque no fundo ela não quer ir embora. Quer ser lembrada, quer que saibam que ela existiu, que amou, que foi traída pela própria esperança. Ela aparece para quem carrega dentro de si um vazio familiar ao dela. E quando isso acontece, sua dor encontra lar. Mesmo que por alguns minutos, alguns tentaram libertá-la com orações, velas ou até promessas, e talvez seja isso que faz da lenda da noiva abandonada algo tão assustador. Ela não é apenas um fantasma. Por isso, se um dia estiver sozinho na estrada e a lua estiver coberta pelas nuvens, preste atenção ao que os seus olhos veem e ao que seu coração sente. Mas, acima de tudo, não pare o carro, não olhe para trás, e é aí que começa o verdadeiro terror. Outros motoristas contam que, após o encontro com a noiva, começaram a ser perseguidos por sonhos recorrentes. Um jovem motorista de aplicativo que fazia corridas intermunicipais à noite contou num fórum da internet que viu a noiva acenando com a mão no acostamento. Depois disso, ele nunca mais dirigiu à noite. Há quem diga que, uma vez que você a vê, nunca mais é o mesmo, porque ela te mostra que o amor pode ser cruel, que a espera pode enlouquecer e que, quando a dor ultrapassa os limites do corpo, ela encontra um jeito de continuar, mesmo depois da morte. O espírito da noiva abandonada não grita, não assombra com violência. Ela fere em silêncio, entra
pela fresta da janela do carro, pelo barulho dos pneus na chuva, pelo espelho retrovisor. Aparece quando o rádio chiado canta algo que você não ouvia há anos, quando a estrada fica vazia e o mundo parece esquecer que você existe. Ela aparece nas ausências, nas perdas, nas promessas que nunca se cumpriram, por mais uma história para arrastar com ela pela eternidade. Disse que escutou o som dos passos leves, o barulho dos soluços e uma voz feminina que sussurrava o nome Gabriel repetidamente. Riram, gritaram seu nome. Um deles até deitou no asfalto fingindo desmaiar. O vídeo viralizou, mas a glória durou pouco. Um a um, os jovens começaram a ter pesadelos tão intensos que pararam de dormir. Perderam peso. A pele ficou pálida, os olhos fundos, como se tivessem visto algo que a mente humana não pode suportar. Um deles desapareceu. Os outros nunca mais voltaram a ser os mesmos. Ninguém ri da dor de quem já morreu, esperando. Quando tentou perguntar quem era, ela desapareceu. Mas, desde aquela noite, o homem começou a chorar durante o sono. Um choro que não é dele, um choro que não cessa. Porque sua dor não está no que aconteceu, está no que nunca aconteceu. No altar vazio, no beijo não dado, no sim que morreu engasgado. O que prende Helena à estrada não é o ódio, é a ausência, que ecoa de dentro, como se fosse o eco de um espírito que agora dorme ao seu lado. E quando você perceber, talvez já esteja tarde demais, porque o tempo dela não é mais o mesmo. Crianças que morreram em acidentes, cujas histórias se perderam nas estatísticas. Em noites de lua nova, dizem que é possível ver duas marcas paralelas de pés descalços cruzando a estrada, como se alguém caminhasse sozinha por horas, sem rumo. Às vezes, o vento traz o som de sinos de igreja, embora não haja capela por perto. Em outras noites, quando o céu se abre por um instante, o luar revela uma figura branca, no alto de um barranco, olhando para baixo, observando cada carro passar como se procurasse um rosto familiar, como se, em meio a tantos faróis, um deles fosse iluminar a chegada do seu amado. A noiva abandonada carrega esses espíritos com ternura, dizem, como se mesmo na sua dor houvesse uma estranha compaixão, um amor que não soubemos cuidar, um adeus que ficou preso na garganta, e quando cruzamos aquela estrada amaldiçoada, com a alma pesada e o coração trincado, é como se estivéssemos no mesmo plano que ela, como se a dor dela encontrasse a nossa. E nesse encontro de sombras, ela aparece. Mas com os adultos, a história muda. Ela não consola. Ela confronta. Olha fundo nos olhos e mostra, sem dizer uma palavra, todas as vezes que você também abandonou algo ou alguém. Minutos viram horas, horas viram eternidade. A estrada se dobra sobre si mesma. E às vezes quem entra não encontra mais a saída. Talvez seja esse o destino de Helena arrastar para seu mundo aqueles que compreendem sua dor, não por maldade, mas por solidão, porque o coração partido, mesmo na eternidade, ainda busca companhia. Então, da próxima vez que estiver sozinho em uma estrada deserta, com o som do motor sendo engolido pela neblina, e uma figura vestida de branco aparecer à frente, não pare, não ouse parar, porque Helena não morreu naquele dia. Ela apenas mudou de lugar, do altar para a estrada, do sonho à estrada,
que um dia foi apenas caminho, virou o santuário do seu lamento. Uma linha fina entre o mundo dos vivos e o dos esquecidos. Cada cruz plantada na beira do asfalto é uma cicatriz na carne do tempo. E a cada madrugada silenciosa, o véu da noiva flutua sobre elas, como se fosse parte do vento, como se estivesse colhendo as dores daqueles que ali perderam a vida menos ou a alma para o pesadelo dos vivos. E ela ainda espera. Espera por ele. Espera por você. Espera, e quanto mais ela espera, mais forte se torna sua presença. Algumas pessoas relatam ter visto Helena parada ao lado de crianças pequenas, como se cuidasse delas, como se as acolhesse. Um andarilho cego que caminhava pelas margens daquela estrada jurou ter sentido o toque frio de um vestido de noiva roçando em sua pele. E há aqueles que tentaram zombar dela, como um grupo de adolescentes que fizeram um vídeo no meio da estrada, com trajes de noivo e buquê falso, debochando da lenda. E assim, a noiva continua ali, mas ele nunca virá e ela sabe. E é justamente por isso que ela não vai embora. E talvez no fundo seja isso que assusta tanto, porque todos nós carregamos alguma ausência, algo que deixamos de viver. Ela não grita, não precisa. Sua presença fala mais do que qualquer palavra. E quando ela encarar você, com os olhos vazios e o vestido rasgado arrastando no chão, você vai entender. Vai entender que existem dores que nem a morte leva. Ela é o véu entre este mundo e o outro. E ela caminha, chora, espera. Dores que caminham eternamente, esperando algo que o tempo nunca vai entregar. Portanto, se a estrada estiver vazia e o silêncio pesar mais que o motor ligado, reze. Reze com o coração, feche os vidros. Não pare, porque o amor pode salvar. Mas o abandono, quando profundo demais, pode se transformar na coisa mais assombrada que existe. Uma promessa quebrada, que se recusa a morrer. E Helena é a personificação disso. E enquanto houver alguém com o coração ferido, cruzando aquela estrada, ela continuará aparecendo,